Boa tarde. Dizer que é um prazer estar aqui com vocês, participando desse seminário. Quero fazer uma saudação à CONTRAF, à CUT, à FENAI, em nome dessas três entidades, todas as demais entidades e sindicatos que estão aqui. E cumprimentando a minha companheira e amiga Gilvande, a cumprimentar essa mesa tão representativa dos trabalhadores e do povo brasileiro. E, em época de neoliberalismo, que é a face mais perversa do capitalismo, é a soberania a primeira a ser atacada. Porque a soberania tem a ver com a vida do povo. Um país é soberano se seu povo tem direitos e condições de vida. Não é soberano um país em que o povo passa fome, em que uma parte não trabalha, a outra parte está em serviços precários, a renda é baixa, as pessoas não têm políticas públicas, não têm acesso a serviço. Não tem como um país ser soberano se a condição do seu povo for essa. E aí, para exercer e para ter a soberania, o Estado precisa ter força, principalmente numa sociedade capitalista como a nossa, com tantas diferenças. E precisa ser dotado de instrumentos para poder fazer com que a soberania realmente aconteça. E é sobre isso que nós estamos falando. E isso é tão importante que a soberania é o fundamento do inciso 1 do artigo 1º da Constituição Federal Brasileira. Está lá os fundamentos da República Federativa do Brasil. O primeiro delas é a soberania. E não é por outra razão que ela está sendo tão atacada, e a destruição do Estado também. E aí entram os bancos públicos, entram as empresas públicas, entram as nossas riquezas naturais, que são instrumentos de desenvolvimento inclusivo, é que mediam as relações na sociedade para melhorar a vida do povo. Vamos pegar, por exemplo, além dos bancos, a Petrobras. Hoje tem uma matéria, não sei se vocês viram, no jornal Valor Econômico, mostrando que a Petrobras está entre as 10 petroleiras mais fortes do mundo. Nós vamos chegar a produzir 60 milhões de barris de petróleo por dia nos campos do pré-sal. O Golfo do México, que é o maior produtor, está produzindo 13 milhões. E o que nós estamos fazendo com essa riqueza? Nós estamos mudando o marco regulatório do pré-sal, fatiando a Petrobras e vendendo, como se fosse subsidiária. Os gasodutos, as refinarias, a BR distribuidora. Somos um dos maiores, vamos ser um dos maiores produtores de petróleo do mundo, e o nosso povo paga a gasolina cara, o gás caro. Isso é uma indecência. A mesma coisa com os bancos públicos, que são instrumentos também de desenvolvimento. Como fazer desenvolvimento num país sem ter um banco de crédito forte como o BNDES? Está aqui o nosso companheiro Luciano Coutinho, que daqui a pouco vai falar com vocês, e vai falar sobre isso. Como desenvolver a infraestrutura brasileira se o BNDES não tiver condições de ter financiamento de longo prazo, de investir? Nenhum país desenvolvido prescindiu de um banco público de fomento, gente. E o Brasil agora está desmontando o seu, um país que precisa de tanta infraestrutura. Assim como os outros bancos, Banco do Brasil, com crédito rural, a Caixa Econômica, que é executora de políticas públicas, os bancos regionais, que têm o papel de democratizar o acesso ao crédito, ao sistema financeiro. Então, é sobre isso que nós estamos falando, sobre esse ataque que está tendo à nossa soberania, que é um Estado instrumentalizado para dar condições boas de vida ao povo brasileiro. E nós precisamos explicar isso para o povo, porque, às vezes, as pessoas não entendem por que que a gente defende um banco público. E acham que o banco público é para dar privilégio para alguns. A gente tem que dizer o que significa isso e mostrar e disputar a narrativa junto com a população. Mostrar que o ataque que eles estão fazendo, por exemplo, à nossa Constituição, é para desmontar isso. Hoje teve, lá na Câmara dos Deputados, um ato que era para homenagear os constituintes de 88 e também para fazer os 31 anos da Constituição, comemorar os 31 anos da Constituição. Ora, como é que a gente vai comemorar 31 anos da Constituição brasileira na situação em que está a nossa Constituição? Nós temos mais de 100 emendas constitucionais que tentaram já distorcer o que queria o constituinte originário desde 88. Mas, nos últimos 4 anos para cá, a coisa é arrebatadora. Começou com um impeachment que não tinha base constitucional, veio com uma reforma trabalhista que não mexeu na Constituição, mas afrontou todo o artigo 7º da Constituição do direito dos trabalhadores urbanos e rurais. Colocaram redução de salário,
trabalho intermitente, a informalidade para tudo, gestante podendo trabalhar em lugar insalubre. É uma loucura. A justiça do trabalho, em que as pessoas mais pobres tinham acesso, foi dificultado. Então, desmontou o artigo 7º. O que, como comemorar 31 anos da Constituição se o artigo 6º dos direitos sociais foi varrido com a emenda constitucional 95? Estão congelados os recursos da educação, da saúde, da assistência. Nós deixamos de ter instrumentos de políticas públicas para dar dignidade à vida do povo brasileiro. É? Os outros artigos, para não ir muito longe da soberania, que eu já citei aqui. E agora, recentemente, um dos capítulos mais bonitos da Constituição, que é o da Seguridade Social, foi estraçalhado pelo Congresso Nacional com a reforma da Previdência. Não foi uma reforma para adequar o sistema da Previdência ao tempo e à situação que nós vivemos. Foi uma reforma para acertar um problema fiscal do Estado brasileiro, tirando direito dos mais pobres, dos idosos, das viúvas. Foi isso que eles fizeram. E como falar de aniversário da Constituição, de 31 anos, que é o nosso símbolo da soberania nacional, se nós temos o presidente que mais respeitou a Constituição, que mais implementou essa Constituição, que mais a defendeu, preso, ilegal, injustamente e inconstitucionalmente, que é o Lula. Não tem como a gente comemorar. Por isso, a gente tem que lutar para tentar reverter o que está acontecendo no Brasil. Então, atos como esse, seminários como esse, o ato que vocês vão fazer amanhã é fundamental. Tem que ir na frente do Ministério da Fazenda e dizer que nós não aceitamos essa política liberal, que nós não queremos viver o que o Chile viveu. Nós não queremos que o Brasil se transforme na Argentina, não queremos que aconteça o que aconteceu no Equador, que nós queremos direitos e temos que ter esses direitos. É a luta que nós travamos sempre. Conhecemos um estado de bem-estar social que nós estávamos construindo. E olha que era um primeiro degrau. É? A questão do combate à fome, dos direitos básicos, nem isso a elite brasileira conseguiu suportar. Não é possível. Nós temos que fazer essa disputa com a maioria do povo brasileiro e dizer que o que está em jogo são os direitos da maioria pobre. Porque, quando a gente está falando em acabar com esses instrumentos, em vender esses instrumentos, aliás, se a gente vender a Caixa, o Banco do Brasil, o BNDES, não cobre nada do que foi o investimento do povo brasileiro ao longo desses anos nessas instituições, porque elas foram criadas com outro objetivo. Então, gente, é muito importante que esse setor, que tem clareza do que está acontecendo no Brasil, que eu acho que a gente pode chamar de vanguarda, arregace as mangas e vá falar com o povo brasileiro. A gente precisa ir para as ruas, não é só em grandes manifestações, a gente precisa ir para a praça pública falar, a gente precisa ir para a vila, a gente precisa ir para a periferia, dizer o que está acontecendo e mobilizar o nosso povo para defender o Estado brasileiro, para defender o Estado democrático de direito e para defender os direitos que nós conquistamos. É assim que a gente vai conseguir enfrentar. Tenho certeza que os ventos, né, das mudanças que estão soprando na América Latina estão chegando ao Brasil. E nós temos que estar preparados para conduzir da melhor forma possível e para a gente reverter esse estado de coisa absurdo, né, de um governo autoritário, fascista, que é resultado dessa desconstrução da democracia que nós temos. Então, parabéns ao seminário, desejo sucesso e sorte para vocês. Contem com o Partido dos Trabalhadores, que nós vamos estar sempre ao lado dos trabalhadores, sempre ao lado do povo, como estivemos durante esses 40 anos. Obrigada.